Vou executar a calculadora com talvez. Que tal isso? Em vez de 1 um mais 1, um, que tal 1 um bilhão agora? Opa, vamos fazer isso de novo. 1 um milhão, 1 um bilhão e mais 1 um bilhão. E essa resposta é 2 bilhões. Muito bem, então isso parece correto. Vamos executar este programa mais uma vez. Que tal 2 bilhões mais outros 2 bilhões? Viram isso? Então, aparentemente, não é tão correto. E, claramente, executar um mais um não foi o teste mais robusto do meu código aqui. O que pode ter dado errado aqui? Sim? Sim, o computador provavelmente ficou sem espaços com bits. Assim, acontece que com esses tipos de dados, temos falado sobre string, int, também float, char e essas outras coisas, todos eles usam um número específico e, mais importante, finito. De bits para representá-los. Pode variar de acordo com o computador. Os computadores mais novos usam mais bits. Os computadores mais antigos tendem a usar menos bits. Não é necessariamente padronizado para todos esses tipos de dados, mas neste caso, neste ambiente, ele está usando 32 bits para um inteiro. É muita coisa. Com 32 bits, você pode contar muito alto. São 64 lâmpadas no palco e podem contar ainda mais. O int está usando apenas metade destes. Ou temos dois inteiros aqui no palco. Agora, se você pensar na semana passada, falamos sobre 8 bits em um ponto. E se você tem 8 bits, 8 zeros e uns, você pode contar até 256. Apenas um bom número para geralmente lembrar como trivialidades. 8 bits, lhe dão 256 permutações de zeros e uns. 32. Lhe dá aproximadamente quantos? Será que alguém sabe? É de 2 para a potência 32. Então, são cerca de 4 bilhões. 2 elevado a 32. Se você não sabe disso, muito bem. A maioria dos programadores, eventualmente, se lembra desses tipos de heurísticas. Então, são cerca de 4 bilhões. Então, isso parece o suficiente. 2 bilhões mais 2 bilhões é exatamente 4 bilhões. E isso realmente deve caber em um inteiro de 32 bits. O problema é que meu Mac, seu PC e afins também gostam de suportar números negativos. E se você quiser suportar números positivos e negativos, isso tecnicamente significa que, com inteiros de 32 bits, você pode contar até cerca de 2 bilhões de positivos ou 2 bilhões de negativos na outra direção. Isso ainda é 4 bilhões, mas é apenas metade do número em uma direção ou outra. Então, como eu poderia implementar uma calculadora correta aqui? Qual pode ser a solução? Sim, então não apenas LI, que é para um longo inteiro. Eu tenho que fazer mais uma mudança que é para o tipo de dados em si, então vou voltar aqui e mudar o x de um int para um long e também conhecidos como inteiros longos, então eu vou mudar o y também, então vou mudar o código de formato de acordo com a minha pequena cola que tínhamos há alguns minutos atrás ali. Vou recompilar a calculadora e parece funcionar ok, vamos executá-lo novamente, agora vamos fazer um mais um, isso obviamente deve ser o mesmo. Mas vamos fazer 2 bilhões e outros 2 bilhões e cruzar os dedos desta vez. Agora estamos contando até 4 bilhões. E podemos ir muito além de 4 bilhões, mas estamos apenas chutando a lata pela rua um pouco. Mesmo que agora estejamos usando com um long 64 bits, que é tão longo quanto esse estágio agora, isso ainda é um valor finito. Pode ser um valor muito grande, mas ainda é finito. E voltaremos no final de hoje ainda a esses tipos de limitações fundamentais. Porque, sem dúvida agora, minha calculadora está correta para milhões, bilhões de entradas possíveis, mas não todas. E isso é problemático se você realmente quiser usar minha calculadora para quaisquer entradas possíveis, não apenas aquelas que são aproximadamente menores que 2 bilhões, como neste caso. Muito bem, alguma dúvida sobre isso? É realmente apenas um precursor de todos os problemas com os quais teremos que lidar mais tarde. Uma boa pergunta. Sim, se ainda estivéssemos usando o Z, também teríamos que mudá-lo para um long. Caso contrário, estaremos ignorando 32 dos bits que foram adicionados através dos longs. Boa pergunta.